Ana e Quê? Paulo. Você não tá me ouvindo, não? Essa é a gravação do Espião 2.0. E nós vamos apresentar Lucas, Ana e Paulo. E agora eu vou controlar o helicóptero Agente Secreto 2.0. E isso é para todo mundo que vai ver no YouTube. Daniel, Isabela, Felipe, Gabriel, Vitória, Vitor e Vitória, todo mundo que é nosso amigo. Vocês vão ver, é radical. Começar a voar em 3,